coisa na... Lava a mão, lave. Lava as mãos. Por que você vai pegar, minha? Porque eu não sabia. Falei o pé. Foi, foi. Eu morro e aí. Júnior, você não tá nem aí, ó. Queimou-se. Ela tava cheia, ela tá aqui. O Júnior pensou que não era. Parecia um negócio que...